Melhor ideia do mundo de fazer esse vídeo pra vocês. Ai, ai, ai. Socorro. Ai, ai, ai. Cuidado com a cabeça aí, pelo amor de Deus. Seguinte. O Liam me machucou. Começamos bem. Olha. Vamos pro hospital. Eu tive a excelente ideia de fazer esse vídeo pra vocês. Onde nós vamos ficar 24 horas. 24 horas. Mostrando pra vocês a realidade do que é ser pai e mãe de Larinha e Liam. Pra vocês verem quem eles preferem. Pra vocês verem quem eles preferem, isso é o de menos, entendeu? A gente tem algo assim que tem que ficar em atento. O que é, Giovanni? Se você não levantar, o pessoal não vai ouvir você. Levanta, gente! Eu não quero levantar, gente. Deixa o papai, mamãe. É sempre assim, ele tem que levantar. Vida real. Vida real. Como que é o Liam, Giovanni, no dia a dia? Super tranquilo, repare. É o meu... Meu telefone. Gente, ele é meu alpinista, é isso. Onde ele vê um lugar pra subir... A minha mãe, meu pai, vai deixar pra tu jogar o colorinho que quiser. Toma que eu vou ter vitrine. Não, olha, se você quiser... Não, senhora, bota o telefone lá, Larinha, por favor. A gente tem uma regra aqui em casa, que de manhã não tem tela. Ela já sabe disso. Ela pode jogar meia hora todos os dias, mas de manhã, no way. Eu posso jogar meia hora também? Eu vou roubar também. Jogar o quê, Giovanni? Você pode jogar como trocar uma fralda. Já troquei. Isso, como trocar uma fralda cheia de cocôzinho? Se mijotou. Mijotou? Tipo, você trocava, também? Tipo, veio. Trocar o poder. Meu Deus. Olha só, olha como é que ele desce agora. Olha como é que é rápido. Então é isso. Lianzinho está numa fase que é complicada. A gente já conversou com a pediatra dele no Brasil. Espera um pouquinho, fofa. Com a pediatra dele no Brasil e também com a pediatra dele, com o pediatra dele aqui na França. E explicamos, né, sobre... Lian, vem aqui, vem aqui. Quase que ele cai. Aí ele virou de lado. Vai jogar o telefone no lixo. Explica. Ei, não joga meu celular, não. Você está consumindo e não fui eu. Larinha, liga aqui. Deixa eu ver. Eu vou tentar falar de novo. Ou seja, os dois pediatras falaram que é normal, entendeu? Ele tá nessa fase eu fui onde... Eu fui ver, ele fundou assim. A pessoa mais prejudicada é a irmã. Porque, explica aí. E o pai? O que ele faz com a irmã? Ah, ele quer tudo que a irmã quer, ele quer a comida da irmã, ele quer o sanduíche da irmã. No caso é ele. Ele quer a maçã da irmã, ele quer o pai da irmã. Tudo que a irmã tem, ele quer. E aí se ele não consegue, o que ele faz lá? Se seu irmão não consegue o que ele quer, o que ele faz com você? Ele me machuca. Bom. Minha mãe não tá no meu cabelo. Como é? Dá uma mordidinha na Lara? Sim. Ou seja, é isso, entendeu? Eu espero que hoje não tenha, entendeu? Nesse vlog não tenha. Tem. O Leãozinho. Machucou. Ele levou pro hospital. Eu falei que eu vou levar pro hospital enquanto você vai conversar com o Leão. Nossa senhora! Corta! Ai, não acredito. Esse não vai ter corte. Corta. Esse vai mostrar 100% real, é real. O que é? Alô, pessoal. Já agradeço a sua atenção. Informo que o nosso contato segue gravado. Meu nome é Rafaela, sou representante da Claro. Tira a chupeta, deixa eu ver. Quem está falando? Fala, blá, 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 blá. Ele vai usar o telefone.
amei. Vem aqui do ladinho dele pro pessoal ver a carinha dele. Fica aqui que você vai ser bom aqui, ó. Vai ficar aqui. Mia. Depois fica reclamando que me pulou na cara. Cuidado, Lara. Peraí. Vem pra cá. Tem que ficar em cima de você. Muito nossa, bem. Não deixa fazer nada. Faz. Eu só não queria que ele caísse em cima de você, tá? Faz você agora. Deixa eu ver se você sabe pular igual eu sei. Você não vai me ajudar. Mas vai chorar, gente. Já no início. Já começou a chorar, não é? Pensamento. Pensamento chorão. Onde você vai, ó, criatura? Ah! Vai, cuidado, ó. Cuidado. Muito bom, Clara. Vai, Lian, sua vez. Só o papai que não pode, porque senão a cama quebra. Já tá quebrado. Vai, Lian, pula. Pula, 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 pula. Assim, ó. Pula, pula, pula. Bum. Eu vou pegar a bolinha. Vai pro chão bonito. Deixa eu passar. Aqui, ó. Bia! Bia! Eu vou pegar. Oh, sem graça. Eu vou pegar o Lian. Ó, oh, papai. Meu papai. Eu vou pegar. Eu vou comer esse pé. Eu vou comer o Lian. Eu vou comer o Lian. Nossa, gente. Cala. Bonita. E agora, quem é que tá com fome pra tomar café da manhã? Eu já comi um pão. Deixa eu comer esse pãozinho. Deixa eu comer. Que delícia esse pão! Deixa eu comer outro pão. Deixa eu comer um outro pão. Deixa eu comer esse pãozinho. Tá tudo bem. Vamos comer, Papai. Tchau, gente. Pega ele aí. Vem aqui, ó. O Lian fica aqui o tempo inteiro, ó, né, amor? Ele já comeu as vitaminas. Né? Eu também, vitamina lá, né? Toma aqui, vitamina. Isso aqui é do soro fisiológico. E ele come todas as etiquetinhas. Não pode deixar na mão dele. Não. Mas com certeza ele comprou em algum lugar no chão. E comeu. Onde você vai? Lian. Onde você vai? Tá vendo? É muito tranquilo. Onde você vai? Se não prender ele na cadeirinha. Né, filha? Que é? Coitadinho? Coitadinho, papai. Coitado, parece que ele tá numa prisão, papai. Exatamente. É por isso que o papai tira, né? Se fosse por mim, ele ficaria ali na cadeirinha o tempo inteiro, entendeu? Preso. Mas aí o papai faz isso. Pega ele no colo. Papai é pra isso, gente. Papai é isso. Você vai comer a maçã? Que delícia! Essa era minha, tá? Ele adora. A sua maçã ali, verde. Tá? Argentina? Pô, tá com uma baba aí. É o quê, seu Pedro? Acorda babando. Queijo. Argentina é o... É
Como fala? Laranja. Dizem que a Argentina vai tirar o Brasil. É, então dizem que... O que vocês acham? Você pode colocar aqui em cima. Que maldade. Então? Sempre foi, né, uma briga entre o Brasil e a Argentina. Não sei. Acabou, porque... Larinha? Eu adoro a Argentina. O que você comeu de frutinha? Maçã. Meu maçã verde. E se fosse vermelha? Não comi. Qual que é a diferença da maçã verde e da maçã vermelha? Ah, exato. É. Sabe qual que é a diferença? Sim. Qual? A maçã verde é azeda. Seu nariz vai comer. Fica salgadinho, né? Esse nariz comendo fica salgadinho. Não, meleca. Meleca é salgadinho? Não. Meleca é salgadinho? É azedo. Meleca é azedo? É. Quer dizer que você tá comendo meleca, né? Pra saber. Eu não sei o gosto de meleca. A maçã verde, ela é azeda. Ah, eu achei que fosse... E a maçã vermelha, ela é doce. Eu achei que a diferença fosse que um era vermelho e outro era verde. É acordar agora, entendeu? Quando for no final da noite, vocês vão ver que é 3 vezes pior. Achei. Saúde! Então assim, eu limpei meu nariz, saí do verde. Limpei da verde. Tá assim, tá tipo a maçã verde. Catarro. Que nojo. A mamãe tem nojo de tudo. Eu tenho, Lara. Até de cocô no chão. Não, eu já comendo, gente. Você começou. Eu não falei de cocô. Não, mas você falou de catarro. Catarro, eu tô com em cima tem baixo. Tem nada a ver. Que horror. Você acha que é café? Sabe que tinha o outro jogo que você não tava vendo? Sim. Sabe quem ganhou? Papai, fala quem ganhou. Caramba. Brasil. Holanda. Não tinha Brasil. Agora, dois que tinha visto e não tinha Holanda. Sabia que a gente já foi pra Holanda? Sim, você já me contou. Ah! Mil vezes, Lara. Mil vezes. Não sei onde, que eu já contei isso mil vezes. Eu acho. Até em casa. Como que é a Holanda? Você lembra como que é? É um lugar onde a gente foi. Eu sei como é que é a Holanda, você sabe? Não. E o que as pessoas andam na Holanda? Vê se você lembra. O que elas andam? Como que elas... Cavalo? Não, cavalo não. Um tanto de cocô pela cidade inteira, se fosse cavalo. Holanda é igual Guararapes. É igual Guararapes. Igualzinho Guararapes, tirando o clima. Tirando o... Daí bota aquele negócio na boca e na cabeça. Não, filha. Tá vendo? Como eu não falei de Holanda. Holanda é aqui pertinho. É um lugar que tem aquele monte de rio. Não, você só me contou que ele já foi pra Holanda. Você não contou de rio. Sabia que lá foi o lugar que a gente fez as fotos mais bonitas que a gente tem até hoje? Uau, mostra aí. Eu mostro pra você depois. Tem uma foto que você tava aqui, comendo alguma coisa no meio. Nossa senhora, você vem jogar comida com o cachorro. O cachorro vai ver a comida lá. A gente não tem cachorro. É, já tô rodando minha mesa pra lá. É tudo que eu vou. Você tá comendo aí, ó. Ele limpou o negócio. Agora a maçã que é bom um pouquinho. Tá com fome, come maçã. E eu vou inventar um produto, um negócio desse, que o papel é comestível. Só que a criança comer e os pais não vão ficar preocupados. Ah, você precisa ficar preocupado, porque desde a médica francesa deu um papel pra ele comer na primeira consulta. É porque a mamãe é preferida. Eu amo minha mamãe linda. Safadeza. Duas safadezas a gente tem. Né? E ela já tá ficando com sono. Também, né? Vai tirar a soneca da manhã? Vai antes da gente sair? Sim, sim? Ou não? Vai andar dentro do carro? Não. Ele tava brincando assim. Fica cansando ele de madrugada, né? Vamos lá, trocar? Hoje a mamãe que vai dirigir. Papai vai ficar atrás do caminho. Eu dirijo. Papai vai ficar atrás do caminho. Marmelada. Dá um beijinho na mamãe, dá um beijinho. Beijinho. Beijinho.
que... Vamos lá, tomar café. Vamos lá. Escovar dente pra gente sair. Esse é o momento mais tranquilo do dia. Cuidado, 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 cuidado. Não, não me deixa. Vai cair, ele vai cair lá, ó. Ó, ó. Cria. Esse é o mais tranquilo, né, filho? Nós vamos fazer o seguinte. Você espera a Larinha escovar o dente dela. É porque ninguém tá escutando. Se eu tiver cárie, eu já sei o porquê que foi, entendeu? Porque eu não consigo escovar meu dente mais. Ninguém disputa um banquinho que tá aqui no chão. Gente, isso é porque, tipo assim, ele alcança tudo. Graças ao banquinho, olha, vira seu anel. Calma. Lian, me dá aqui, filho. O lugar certo de guardar a aliança é no alcance da criança, né? Que cara chata. Isso aqui é o seu, né, filho? Eu tô esperando, sua irmã não pegou o seu. Onde tá o nosso creme dental? Serve? Muito bom, muito bom. O que que acontece na hora de escovar os dentes? É hora de escovar os dentes, certo? Não. Aí a gente tem que comprar um outro banquinho desse aqui, da Larinha, que vocês não estão vendo, porque o Leandro sempre quer subir. Ele sempre quer subir. Ah, caí! E ela nunca quer deixar. Ai, meu Deus do céu. Não é? Por que que acontece isso? Não é que eu não quero deixar, eu deixo. É só que ele fica na minha frente, ele fica aqui e eu não consigo pegar minha escova e passar a pasta de dente. Olha lá, mostra pro pessoal como é que escova dente, vai. Escova dente, vai escovar o dente, pessoal. Né? Mas olha o que acontece quando a gente quer escovar de verdade. Vem. É a boca. Ah. Deixa eu não escovar, deixa. Ah. Deixa eu escovar, que você tá com bafo. Deixa. Eu não preciso escovar na barra. Impossível. Ó, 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 ó. Tô com calor. Deixa eu escovar seu dente. Tô com calor. Vem, abre a boca. Abre a boca. Rapidinho, rapidinho. Chora que é bom, chora que é bom. É. Porra, aqui. Tá zero grau. Tá calor porque vocês estavam subindo na cama e pulando igual uma periquita. Uou! É, não é de calor na França. É periquitação. É! Vocês têm periquitação em casa? Não pode, chamar de periquita. Não. Periquita é um passarinho. Não, periquita é um passarinho. Eu digo que é um passarinho. Ele já sabe subir sozinho, viu? Você pode largar ele. Larga, deixa o pessoal ver o que ele vai fazer. Dá uma olhada. Não, mamãe. Quem peidou? O filho. Ó, olha ali, ó. Nossa, Nossa senhora, gente. Nossa senhora, gente. É porque quem peidou tá com a mão amarela. Essa é a realidade, gente. Vocês estão ouvindo o que vocês não ouvem normalmente. Vamos nessa. Vamos trocar. Vamos, que já deu. Vem cá, deixa eu ver. Seguinte, a gente vai pegar a primeira roupa da Lara. E hoje, vou mostrar pra vocês. Eu vou botar uma saia. As temperaturas não vão passar. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Nós vamos entrar na geladeira. Quem quer entrar na geladeira? 5 graus. Vamos entrar na geladeira, Liana? Então, essa saia, Lara, linda. Essa saia é linda, mas pra você usar no Brasil, quando a gente for, tá? Ó, primeira coisa que tem que fazer é pegar aquela roupa quentinha, que é de tecnologia, sabe? Ah, tem outra. Aquela de interior de... Não, não é essa daí. É, apesar de que você pode colocar essa. Ah, e essa eu vou ficar te abraçando. Todo mundo quer abraçar a Lara quando ela coloca essa blusa. É por isso que ela não pode mais pra escola, pra ela. É, o pai dela. Aliás, com quantos anos você vai casar? Fala aí, pessoal. Eu não vou casar. Yes! Vai morar pra sempre com a gente? Não. Ah, a cara do pai. Eu vou. Você falou que ia namorar com 40 anos, não foi? Eu croquei de idade, eu não vou namorar com ninguém. Ah, é? Isso é... Ah. Mas eu vou trabalhar um monte de trabalho. Onde você vai? Um monte de trabalho? Eu vou fazer show de passarinho. Não. Vem pra cá. Eu vou fazer show de passarinho. Não, menino, você tá doido pra escada? Ele acabou de subir escada sem ninguém, praticamente. Mãe. Ô, amor, essa escada aqui não pode, é perigoso. Tipo, é uma escada, entendeu? Pequenininha. Olha lá o papai te chamando. Olha o brinquedo lá, ó, da Dada. Vai lá pegar o brinquedo da Dada. Vai lá com o papai, vai dormir, vai. Você quer a blusa da Dada? Olha que blusa fofinha.
Ele não quer, filho. Alguns momentos depois. E aí, pessoal? Muito simples, né? Depois de quase 50 minutos, a gente conseguiu trocar todo mundo. Tá todo mundo com muita roupinha de frio. O problema é que o Leon tá com sono, daí ele fica bem tranquilo no colo. O papai também tá com muito sono. E, gente, eu vou aproveitar esse momento pra dizer que nós estamos com quase 2 milhões e meio de inscritos! Cadê todo mundo vibrando? Estamos com mais 3 milhões de inscritos. E nesse momento, o papai vai segurar o Leon. Segura ele aí, por favor. Eu quero mandar um beijo para o papai. Para o alguns papai. Fãs aqui do canal que estão sempre com a gente. Vamos lá, o primeiro beijo, Larinha, é para Mili Ciccone. Beijo, Mili Ciccone. O segundo beijo vai para o Mundo de Maria. Mundo de Maria, beijo. O terceiro beijo vai para Mari. Mari, beijo. E o quarto beijo vai para Priscila Vieira. Se vocês também querem ganhar um beijo aqui, ver o nome de vocês aqui no canal. Eu tenho um beijo, papai, um beijo, papai. Se você também quer ganhar um beijo da Larinha, do papai, do Leon e da Tia Rê. A Tia Rê é o melhor, né? Se inscreva aqui no canal, se inscreva no canal da Lara, que é Lara em Família, no canal Rê Andrade Studios. E me segue lá no Instagram e no TikTok, tá bom? Um beijo pra todos vocês e vamos nessa! Vamos nos divertir! Possivelmente, Leonzinho vai dormir dentro do carro. Um de vocês dois falaram merci. Só eu falei merci. Que bom que você falou obrigada pro moço. Vamos lá, Lian? A minha é facinho de colocar ele na cadeira e o papai sempre espera por mim. Alê, Gio. Força. Olha, já teve um avanço, não bateu a cabeça do menino. Fala assim, o papai sempre bateu minha cabecinha, pessoal. Foi vai cair ali. Bateu a cabeça do Leon. Eu? Sim. Eu não bati a cabeça de ninguém, gente. Bateu sim. Vamos lá, entra você também, vem. Bota o seu cinto. Olha lá, o papai um dia termina de colocar. E hoje tá tranquilo por quê? Porque o Leon tá com sono e tá cansado. Porque normalmente ele fica se debatendo. Que ele não quer, porque não quer colocar o cinto de segurança. Larinha, deixa o papai, senta aqui você e coloca o seu. Não precisa, amor, o papai sabe fazer sozinho, vem. Lara... Aí eu vou deixar registrado pra ela ver que ela, o pensamento que não obedece. Você viu, mamãe? Você falou que vai vir nessa aqui. Lá vamos nós para um lugar especial. Se tá todo mundo animado nesse carro, entendeu? Todo mundo. Seguinte, Leon ainda não dormiu, por isso eu tô gritando aqui, feito uma doida. E nós vamos... Pra onde nós vamos, Gil? Conta aí. Nós vamos pro Polo Norte. Pro Polo Norte. Larinha, você vai pra onde? Você já sabe? Pra neve. Ou seja, ninguém sabe de nada, entendeu? Ninguém sabe pra onde estamos indo. Nós vamos pra uma pista de patinação, exatamente. Uma pista de patinação gigantesca. Ou não. Tudo bem aí, Lian? O que que aconteceu? Morrendo de sono. Ele já tirou o sapato. Deita e dorme, cara. Ele sempre arranca tudo. Ele tira sapato, ele tira touca. O bom é que ele ainda não começou a chorar. Tá tudo tranquilo. Mãe, ele entendeu o que você falou. Você falou, ele tira a touca, o sapato, e ele tocou na cabeça dele e no sapato dele. Para alegrar esse carro, eu vou contar piadas. Ai, meu Deus. Porque eu sempre tenho as melhores piadas dentro do carro. Tô com medo. Ó, a primeira piada, ela é muito boa. Tá bem. Ah, hoje tá rindo. Na verdade, eu vou fazer perguntas pra vocês, vocês têm que responder, tá bom? Oi. Papai vai olhar a piada. Papai não vai olhar, não. Ele nunca rouba. Papai não triste. Não, nunca triste. Tá? Primeira é, qual que é a fórmula da água benta? Deus. Qual que é a fórmula da água benta? Deus. Você leu, né, Lara? Não é Deus, não. Qual que é, Gil? A fórmula da água benta. Fórmula da água benta. Tem fórmula? Tem. H2O. Por que a formiga tem quatro patas? Já foi demorar pra chegar lá. Porque ela não tem quatro patas.
Não, essa é muito boa. É porque a formiga, porque ela, se ela tivesse 5, ela seria 5 miga. Ensina coisa errada para as crianças. Uai, gente, é o que tá aqui. Mas tá escrito errado. Oh, mas eu tenho. Eu vou contar uma piada do Joãozinho agora. Para de falar piada. Tá bom, eu vou contar uma piada do Joãozinho pra vocês darem risada, tá bom? O Joãozinho chega atrasado na escola. Quando ele entra na sala de aula, a professora diz: de novo atrasado, Joãozinho? Aí ele fala: ué, professora, não é a senhora que diz que nunca é tarde pra aprender? É mó boa, gente, você não dá risada. Nossa, gente, você tem que melhorar, gente. Não, Giovanni, você é muito chato. É, sabe por que você fica rindo daquelas piadas idiotas que seus amigos mandam? Ela ficou rindo ontem à noite, igual uma besta. Sabe do que eu tava rindo? Eu tava assistindo a Wandinha, assim. Tava se auto vendo e tava rindo. Mas é muito engraçado, gente. É muito sarcástico o negócio. E ele não riu. Ou seja, existem piadas. Existem piadas pra mulher e existem piadas pros homens. Nem tudo que é engraçado pra mulher é engraçado pro homem. E quase tudo que é engraçado pros homens não é engraçado pras mulheres. É verdade. Né? Vai. Próximo. Quem é o mais velho? O sol ou a lua? O sol, a lua, né? Por que a lua? Fala, por que a lua? É a lua. É a lua, Lara. Por que que é ela? Olha lá, Lara. Você já sabe, então fala. Vai. Sabe por quê? Porque a noite fica mais tempo rodando. Não. A lua é mais velha porque ela já pode sair à noite. Outra do Joãozinho, vai. Outra do Joãozinho. Joãozinho entrega pro papai o boleto da mensalidade escolar. É, Lia, muito engraçado. Puxa, como é caro estudar nessa escola, hein? Pois é, pai. E olha que quase, que eu quase não estudo. Essa não teve graça. E ele riu. Eu ri pra você falar que eu tô dando, risada. Sabem a que horas acordam os cactos? Às 8h30. Gente, ela tá achando graça. Eu tô no volante pra poder escolher as piadas. Olha lá, ó. Como transformar o giz em uma cobra? Giz boia, é só colocar ele numa... É só colocar ele numa água e o giz boia. Muito bom. É, essa sou boa, minha O que o vidente foi fazer na Europa? Muito bom. O que que o vidente foi fazer na Europa? Tô fora, eu não vou mais fazer. Ele foi aprender alemão. O que é que o teu pai faz? É advogado. Sério? Não. Um dos anormais. Mamãe! Não teve graça essa. Uma piada fácil. Mas, gente, é só rir. Piada nem não precisa ser filho, fácil. Nem rir. Eu tô rindo, filha. Nós é só dar risada, gente. Ei, Lara. Por que que ninguém ri de mim? Vocês estão rindo de mim? Não. Aposto que o pessoal tá rindo. Desesperado. Certeza que vai ter um monte de comentário dizendo que riu das minhas piadas. Com certeza. Tá? Porque as pessoas gostam de mim e gostam das minhas piadas. Eu sou boa nisso, assim como eu sou boa pra cantar. Nossa. Minhas músicas são muito boas. Então, vocês curtem demais, né? O que vocês acham de eu criar um canal só de música? Pra eu fazer, tipo, um monte de música agora. Você sabe que eu sou mais famosa do que a mamãe, você tá. É mais famosa que eu, filha? Olha lá, ó. Mais uma de Joãozinho. Pra variar, Joãozinho está boiando na aula de língua portuguesa. Joãozinho, me diga dois pronomes. Quem? Eu? Muito bem, Joãozinho. Sem querer, o Joãozinho se deu bem. Nossa. Qual é o vinho que não tem álcool? Desculpa, o vinho que não tem álcool. Tatinho. O ovinho de codorna? Isso não tem nada a ver. Corta, produção. Larinha cantando a nossa música. Hã? Quem aí escuta também? Estação Nova História. Quem aí já sabe cantar inteira? A gente acha que chegou. Tá tudo bem aí, pessoal? Só um pouquinho frio. Agora é pegar esse gatinho que dormiu.
tirar ele do quentinho e colocar aqui nesse carrinho. Você segura aqui, Gil, por favor. Vou entrar por lá e vou colocar a touca na cabeça. Tá vendo lá a mamãe, ó? Ah, tadinho do meu fofinho. Tadinho. Oh, cadê? Rodou? Ah, não. De novo, de volta. Cadê? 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 Tá achando que é fácil? Ó, o bafo, ó. Ó. Fazer, deixa eu ver. Ah, o seu bafo tá tão quente. Será que sai com o peido? Eu acho que não saiu. Saiu? Faz de novo. Não dá, só fiz uma vez. Ele continua dormindo, ó. Tadinho, meu fofinho. E aí, tá chupando o bico agora? Pronto. Agora fica mais fácil colocar ele aqui. Gente, cortou! Ô, é brincadeira sair na geladeira. Eu nunca tinha entrado na geladeira. Você tinha entrado na geladeira antes? Sim. Você entrou na geladeira? Sim. A gente entrou na geladeira aquele dia que foi. Quando é que lembra? Meu, tá valendo passar o frio que a gente tá passando. Olha o que a gente encontrou no meio do caminho. Ó, rodízio. Tem um rodízio. Então aqui vão servir o que pra gente? Lara, você quer comer carninha? Comida brasileira. Aí fala assim, tem que reservar, vocês reservaram? Não, então não tem como comer. Ó, só fica saindo do carrinho. Vida real. Vida real. Tira a touca. Fica dentro do carrinho, por favor. Tudo isso porque ela foi empolgado. Ele ouviu a mãe dele empolgada. E aí ele quis sair pra ver o que tá acontecendo. Vem aqui. Tá bem fácil. É isso aí, nossa, que beleza, que lindo. A laranja não tava querendo. Tava querendo isso. O que que tá acontecendo? Hã? Quer voltar pra casa? Não. Chorar, meu amor. A gente tá indo pro lugar, filha. Não continua. Olha lá. Bora, mamãe. Esse daqui é o lugar. Pronto, chegou. Fecha a blusinha que tá Nós estamos vendo pela primeira vez a patinação no gelo, campeonato, gente. Olha que top isso. A roupa delas é muito linda. É tudo muito lindo. Eu não tô acreditando. Tô realizando um sonho. Gostou? Sim, o Leon tá todo aqui, ó, abismado. Você gostou, filho? É bom? Ah, que beleza. Muito legal. Ela tá só se aquecendo ainda. Quando começa, eles colocam uma música bem alta. E olha o look dela, gente. É muito lindo. Todo cheio de brilho. O Leon nunca ficou tão quietinho. Né, filho? Bem quietinho. Reviveu o menino. Onde você vai? Eu não posso te largar aqui. Não pode. Fica aqui, ó. Senta aqui pra você ver. Oh, deixa eu te falar. Olha lá o papai, ó. Cadê o papai? Vai vir uma outra pessoa pra se apresentar. Vai ser muito legal. Vai ver? Preciso fazer uma esvaziada pra ver, tem que ficar quietinho. Eu vou esvaziar meu cérebro, já volto. Chegou a minha hora de dar meu show agora. Mamãe vai patinar. Ou melhor, não sei se eu vou patinar ou se eu vou cair, né? Aguardem e verão.
Fernanda na pista, Renata. É fácil, olha lá. Uhul! Olha lá, Lara, que top! Agora ele ficou quieto, porque agora ele viu as pessoas dançando. Uhul! Vocês não têm noção de quanto essa menina pula. Você viu isso, Giovanni? Ela tá de verde, ela pula igual um sapo. Até o Rian ficou quieto. Ela pula igual um sapo. Olhando pra menina. Cá estamos nós, um restaurante brasileiro, mas como vocês podem ver, tem música, então não dá pra ficar falando. Olha o prato. É rodízio de carne. Carne do Brasil. É boa a comida do Brasil? Boa. Sim? Tá bom aí, Marinha? E aí, papai? Seu filho tá de boa? Tá super tranquilo, a gente tá até estranhando. Não, ele tá de boa. Olha isso. Eu acho que ele tá com tanto sono. Ah, não, por favor. Por favor, não faça isso comigo. Você acha também? Tudo bem que aqui tem trocador nesse restaurante, então... Se esse é o momento, faz. Lian... Ei, ei. Como é que dança? Dança, dança, dança. Dança. Não basta ser pai, tem que participar. Seguinte, eu resolvi trollar a minha mãe, mandei pra ela a foto da Wandinha e um áudio falando o seguinte, escuta isso. Peraí, up. Acho que tá aqui, né? Peraí, peraí, tá muito rápido. Ah, não dá pra ouvir direito, mas eu falei pra ela que um amigo do Giovanni pediu pra gente ficar com a filha dele e que ela tava aqui em casa. E perguntei pra minha mãe o que ela acha da menina. Vamos ver o que ela vai responder. E aí a gente vai fazer o seguinte. Eu quero fazer um vídeo só trolando minha família. Vocês vão decidir o que eu vou fazer. Então coloca aí nos comentários todos os tipos de trollagem que eu poderia fazer. O meu irmão, eu sempre pego ele. Coloca aí nos comentários quais trollagens vocês querem que eu faça. E aí vai ser um vídeo dedicado, só de trollagem. E vamos esperar pra ver o que minha mãe vai responder. Ela tá pensando. Ela vai perguntar pra você, quando é que você tirou essa foto? Ela vai falar que sou eu, né? O Giovanni tá dizendo isso porque quando eu era adolescente, os meus amigos da escola diziam que eu era Wandinha, entendeu? Por causa da minha testa que eu tenho, uma pitiquinha. E aí eu fazia uma trancinha aqui do lado, assim, parecia mesmo com ela. Mas não, minha mãe não... Acho que ela nem vai saber quem que é. Meu! Olha o que a minha mãe... Olha o que a minha mãe respondeu. Ela escreveu primeiro. Cara de má eu, hein? Agora mandou um áudio também, vamos ver o que tem no áudio dela. Parece uma menina que eu vi um filme dela. A menina era ruim demais. E tá digitando mais, vamos ver. Ah, ela só falou que eles estão bem. Nossa, mãe, eu achei a cara dela tão fofa. Uma carinha tão serena. Achei que a senhora ia falar isso. Olha a opinião da Lara. Ela é o quê, filha? Linda, né? Eu também acho ela linda. Ei. Ela só tem uma cara um pouquinho de má. Ei, mamãe, você botou uma figurinha que você botou aí porque ela tá
dentro da nossa casa. É porque eu queria enganar a sua avó, aí eu coloquei o fundo lá da nossa sala. Vamos ver. Respondeu. Ah, eu falei o que eu acho. Cara, tão fofa, tão serena. Cara de mina. Mas ela é real? Realmente ela vai ficar na sua casa aí? Cuidado. Cuidado. Não, mas você não me respondeu. É verdade? Ela vai ficar mesmo na sua casa? Ela tá desconfiada que eu tô trolando. Não existe? Eu sei lá, Renata. O olhar dela é igualzinho a menina que eu vi num filme. Igualzinha. Pensei que fosse até uma brincadeira que você tava fazendo. Tadinha. Estou? É ardido. Não é ardido. Não pode ser ardido. Ah, não é ardido. Não. Tem nada de ardido, pode comer tranquilamente. Um espetinho japonês de frango. Macarrãozinho com legumes. E eu vou ficar na minha salada com legumes. E aí, Ian? Nossa senhora. Tá bem cansado, bem estressado. É bom isso daí? Você gostou da carninha? Sim, sim. Eu quero uma água, papai. O que vocês acharam da patinação? Quem gostou? Eu patinei demais. Ninguém quis fazer comigo? Gente, é porque eu ia dar show e ficar fazendo lá, ó, várias manobras. Ia ser muito engraçado se todo mundo fizesse. Mas ninguém ia poder gravar. Só comigo não teve graça. Lógico que ia. Aí é que dava pra gravar. Comenta muito aí que da próxima eles vão comigo. Gente, eu patino tão bem. Que no Canadá, um grupo de mulheres bateu palma. Verdade ou mentira? Bateu até o time, né? Depois de uma hora que ele tava lá segurando na beirinha, ele soltou a mão um pouquinho. As mulheres que estavam observando já há uma hora se emocionaram. Olha com a colher. Linda colher. A colher. Tá soprando o quê? O passarinho foi dormir. Igual vocês, que vão dormir daqui a pouquinho. É, foi dormir. Obrigado você. Ah, e minhas piadas são melhores que as piadas não, da Renata. Não. Eu tô rindo, ela limpando o gato. Lambe o gato, igual eu faço, mano. É o frango que ela tá comendo. Isso que não dá pra entender. Limpa você. Vai lambe você. Você. Vai, vai, vai. Vai, vai. Tá sujo. Gole, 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 o frango que ela tá comendo. Ó, ó. Isso, ensina pro pessoal como é que lambe um gato, ó. Não. Não. Olha lá, ó. Isso aí, ops. Ele não é o gato, filha, não é uma linha. Vem, só ensina coisa errada, menina. Aí ficou limpinho. Não preciso nem ir pra máquina de lavar, é assim que eu faço antes. Tem dias que eu nem uso a máquina de lavar a louça. Ó, queria mostrar pra vocês o que ele tava fazendo, mas bem na hora que eu peguei a câmera, ele parou de fazer. Mas é isso. Calma que a gente te dá. Calma que a gente te dá. Ó, aguinha. Toma água. Eu queria filmar o que ele tá fazendo, mas ele é muito esperto. Mas ele já sabia, ele só ouviu o barulhinho. Ele falou, não vou deixar ninguém registrar isso. Ó, para de bater isso, por favor. Vamos encher a banheirinha pra tomar um banho bem gostoso, quentinho. Tá bastante frio. Que beleza! Posso peidar aqui dentro? Não! Deixa eu entrar! Aqui em casa, as crianças amam a banheira. Pra entrar na banheira, é uma boa. Olha, gente, a minha blusa tá ficando linda na água! Mas, depois pra sair... Eu tenho uma técnica pra sair. Estou morrendo de vontade no banheiro. Vou soltar um pum aqui. Vocês vão querer sair daqui. O Leandro entende. Mas a Lara e você vão querer sair. Ó, não sou eu o problema, né? O que é isso aí? Isso daqui é o que, Leandro? Isso aqui é um sabonete. Vamos colocar? Deixa ele ver também. Tá confusando, né? Comeu. O negócio pegou de cara, quase. Comeu. É bom? Tem gosto de cachorro. Tem gosto de... Você já lambeu um cachorro? Tem cheiro muito bom. Sente o cheiro aí, gente. Pode sentir. Tem um cheirinho de framboesa. Nossa, sabe o que parece? Sabe o que parece? Ah, gente, eu não falei nada. Ó, olha o preconceito da minha esposa. É bom? Ó, olha aí o. Gostoso. Olha aí o safado. Tá com a roupa molhada. Onde tá o piu-piu? Onde tá?
E vai ficar com aquela... Cadê a bochecha? Assim, ó, sabe? Cadê a bochecha do Lian? Cadê a bochecha? Ai, mamãe, olha aqui, olha, olha a frontinha dele, gente. Ó, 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 Lian. Que legal! Olha, agora que ficou igual minha blusa. Mostra aqui, papai. Olha, parece, que top. Parece um sorvete. É verdade. Parece aquela areia, sabe? Aquela areia gostosa. Quer pegar? Pega. Sem botar na boca, hein? Não pode comer. Isso. Joga na água. Joga na água. Você não quer mudar de lado com ele pra ficar no meio? O papai tá com medo. Tá vendo aquilo ali, ó? Deixa, ele deixa machuca a cabeça. Vem aqui desse lado, filha. Vem. Só isso. Desse lado que dá rosinha, ó. Olha que demais. Olha que demais essa buchinha aqui. Daí eu, olha o que eu faço. Agora? Daí eu faço xixi. Que é a nossa banheira. Que a nossa banheira já está cheinha. Eu vou dar banho nas crianças, gente. Peraí, deixa eu dar banho nas crianças. Olha, já teve um avanço. Não bateu a cabeça do menino. Falei assim, o papai sempre bateu minha cabecinha, pessoal. Que sabão! Meu Deus! Tudo bem? Isso é barra. Olha, vamos! Aguinha, aguinha, aguinha. Esse não arde, legal. Não. Que legal! Esse não arde, não? Não arde, gente. Que legal! Joga na mamãe agora. Deixa eu jogar na mamãe. Ah, vamos tirar esse sabão. Sabão, né? Esse sebão da cabeça. Ah, tá. Ah, ela levantou. Olha lá, Lian. Ó a mamãe, olha a mamãe, olha a mamãe. Agora foi ótimo. Mamãe, você... A cara dele é ótima, não tem problema. Faz de novo, faz de novo, faz de novo. Ó. Olha o umbigo dele aqui. Ó. Para com a cachoeira. Faz, mamãe, faz. Não sei o que fazer mesmo. Peraí, pega água, pega água, Gil, pega água. Pega a aguinha. Pega a aguinha. Água. E agora você joga. Vai, joga na mamãe. Essas costas dele, pelo amor de Deus. Muito bem. Deixa eu ver. Olha pra mim. Toma, toma baldada na cabeça. Olha pra ele, pra câmera, olha pra mim, eu quero ver. A cabeça, a cabeça. Vem aqui, amor. Tá vermelho aqui. Tá vermelho aqui. Uhum. Ah, ai, desculpa. Eu tô sem espaço, mamãe. Nossa senhora. Pega o sabonete ali. Que bonitinho. Não, falei, né? Se vocês fizeram xixi rosa aí. Fizemos. Olha lá, tudo rosa. Vamos lavar esse cabelinho pra ficar. Olha, gente, olha isso. Cheirosinho. Vamos fazer um penteado radical. Que legal. Bonito! Nossa, não... Eu tive um maior trabalho pra fazer isso, mas isso. Não foi maior trabalho. Peraí, que ele não tá curtindo, não. Ele gostou daquele penteado que eu fiz. Né, Lian? Aqui, ó. Muito legal. Adorei. Sabe, seu papai. Que foi? É o papai. Não, não tá curtindo. Vamos vazar daqui, porque... Não vazar. Já viu, né? Água tá gelada. Ligou a gelada. O papai desligou a câmera. Perdeu. Nossa, tava muito gelada. Gente, olha que você vem da banheira. Deixa ele pegar, não, hein? Nossa. Nossa senhora. Ó, vai machucar ela. Eu tô vendo. Minha cara. Fica quietinho que o momento tá terminando já, tá? Quietinho. É bem quietinho. Não, Lian, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, por favor, filho. Deixa a mamãe terminar de chutar. Vem. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Rapidinho. Mostra o pé-pé pra mamãe. Pé-pé. Cadê seu pé? Claro, eu tô peidando. A Lara peidando enquanto eu tô aqui, gente. Caramba. Vou peidar, como vocês vão ver aqui que vai ficar bom aqui. Não, foi você que peidou. Ah, eu vou peidar, você vai ver como é que vai ficar bom aqui. Bê. Bê. Nós vamos pegar o pijama e colocar aqui por cima dessa roupinha, tá bom? Aqui, você ficar bem quentinho, tá? Combinado? Tá cansado, papai. Tá com sono. Eu tô com o pé, papai. A gente aqui falando baixo.
Quem disse que você podia levantar? Ah, vai pra sua cama. Não, vai pra sua cama, vai. Vai pra sua cama. Ali. Quer dormir comigo? Dá boa noite pro papai. Cabana lá embaixo. Era pra fazer hoje. Ficou tarde demais. Ó, na sexta-feira sem falta a gente faz, tá bom? Ainda mais se o pessoal dar muito like nesse vídeo aqui, a gente faz uma cabana gigante na sala inteira pra dormir todo mundo junto. Tá bom? Não, beijinho só na mamãe. Beijinho só na mamãe, beijinho só na mamãe. Beijinho, beijinho. Não tá nem aí. Peraí, vai, vai, vai. Beijinho, beijinho. Beijinho. Todo mundo beijando o papai. Que delícia, papai, tão gostoso. Ele veio rapidão. Eu quero dar um beijo. Dá. Boa noite, irmãzinha. Boa noite, papai. Tchau, tchau. Seu quarto, vai. Vai. Não, filha, você vai dormir na sua caminha. Liam vai dormir na caminha dele. Cada um dorme na sua cama. Ei. Todo mundo tem um quarto aqui nessa casa pra dormir no seu quarto, né? Ei! Ei, vem. Ale. Ah, meu Deus. Vem, Lian. Lian, por favor, filho, vem. Me obedece. Por favor, não faz corpo mole. Não, eu dormia na sua cama, Lian. Vamos, filho. Levanta. Não, levanta. Não, TT, vem. Deixa as coisas aí, vem. É hora de dormir agora. Hã? Ó, vamos colocar a luz vermelha. Lian. Larga as panelas e vem. Vem, mamãe. Vem, mamãezinha, vem. Vem, vamos tomar o TT. Amanhã você brinca mais, tá bom? Bom dia, calas bonitas das minhas vidas. Que delícia. O que você tá comendo aí? Tangerina. Tangerina. Tá gostoso? Fala gostoso. Gostoso. Ah, aqui você, ó. Gostoso. Calamu. Eita! Olha, o chefe! Bundinha, o chefe! Bundinha! Tudo bem aí? Papai! Temos um gatinho? É Bubu. Era pra ser um... Ah, era uma corujinha. Só que ela perdeu a orelha dela no caminho. Coitada. Foi assassinada. Que isso! E aí? Como foi a noite? Nossa, super tranquilo. Eu dormi super bem. Tinha um espaço enorme na cama. Ó, safadinho. Eita, nós. Tosse. Ela não pode depender do hospital. A cara dele. Ai, que delícia de beijinho. Ai, que delícia de beijinho. Eles são só um pouquinho ciumentos. Ai, que delícia. Ah, bateu palma. Manda beijinho, papai. Não tá com ciúme, não? Muito bem. Muito bom. Olha onde ele estava. Olha isso. Isso é o que acontece se não amarra o menino. A tampa não foi feita pra você sentar. A tampa foi feita pra colocar o prato pra você comer. Olha o do botão na bunda. Sabia que ele peidou na cara da mamãe hoje? Ele soltou um pum na cara da mamãe. É isso, ó, todo dia de manhã. Ele quer subir, esse é o banquinho que eu falei. Enquanto ela tá escovando os dentes. Tem um peidão no rosto da mamãe. Terminou? Pronto, agora você pode subir. Sobe. Sobe. Vai. Ele beleza. Quer... Escova no dente, pessoal. Não, mas cada vez. Olha que bonito. Mexe assim, ó. Agora ele cospe. Bate, bate. Não, a escova. Isso é demais. Quer comer isso? Tá achando que é chiclete, é? Não come a comida, né? Aí depois fica querendo comer o creme dental. Acabou, fofo. Vambora. Se vocês curtem 24 horas com a gente, dá muito like. Se inscreva aqui no canal e peça mais 24 horas. E tchau. E tchau. E tchau, Giovanni. Tchau. Eu tô limpando aqui antes de sair na blusa. Tchau. Vem aqui. Vamos tirar o cocô. Vem. Vem aqui. Vem. Vem tirar o cocô. Gente. Ah. Vem. Eu creio.
Vem aqui, vamos tirar esse cocô. Vem. Ah, é só ali, né? Ai, gente, tudo bem? Foi muito engraçado o que ele fizer. Tudo bem? Ele fez assim. Olha lá. Vem aqui tirar o cocô. Nossa. Vem, vem tirar o cocô. Vem tirar o cocô, menino. Vem aqui. Não foge de mim. Vem tirar esse cocô. Vem tirar o cocô. Vem aqui. Vem tirar esse cocô fedido. Nossa, gente, ainda bem que a câmera não passa o cheiro.